Giovanni, você falou uma coisa que é fundamental. Eu tenho dois grandes amigos que trabalham nessa área de gestão de novas tecnologias, TI, né? E assim, no começo da pandemia, uns 2, 3 meses lá da pandemia, eles falaram assim: Alex, olha só o que aconteceu. Isso aqui que nós estamos vendo agora ia acontecer de uma forma natural. 10 anos, 15 anos, exatamente como você colocou. Só que o que a pandemia trouxe? Ela trouxe isso para nós, ela trouxe isso para o mercado na base do forceps, para hoje. É para hoje, porque quando você teve, né, lá, fica em casa, as pessoas ficaram em casa, seja jovem, seja adulto, seja isso, seja aquilo. E aí começou, o mundo não pode parar, né? Então, o que nós vamos fazer? Eu me lembro que no começo da pandemia, a Fundação Getúlio Vargas, nós fechamos, assim, entre aspas, um mês, né? Mas um mês da seguinte maneira, trabalhando de casa, todos os professores, a própria instituição, para definir como é que seriam as aulas. 100% no mundo digital. Só que todos nós, professores, tivemos aulas, né, de como mexe com a ferramenta, como, né, assim, trabalha-se esse novo, né, sentimento do aluno e do próprio professor. Eu conheço, né, alguns professores que falaram assim, não, eu vou esperar voltar ao normal. Eles estão parados até hoje ainda. A grande maioria, né, fala, não, vamos nessa. Como é que faz? Como é que aprende? Né, tem que fazer isso aqui, tem que pegar luz, tem que pegar microfone, tem que pegar assim. Ou seja, nós nos adequamos, como a grande maioria das pessoas, né, e empresas. O que eu vejo ainda, né, Giovanni, é que há uma resistência ainda, né? Quando você coloca que aquele jovem que já nasce com chip, né, que hoje está na base dos 25 anos, né, e aquele que está com 55, que, né, foi mandado para casa, né, para aprender e para fazer com as novas tecnologias, ele criou resistência, mas ele teve que aprender isso. Então, né, vou dizer assim, eu vi muita gente hoje em dia, né, vendo essa limitação. Ó, eu tô ruim nisso, eu tenho limitação nisso. O que eu vou fazer? Eu vou fazer um coach de desbloqueio, eu vou fazer uma mudança de mindset, né? Eu vou fazer um coach, eu vou fazer uma terapia para poder me adequar, né, em termos de comportamento para essa situação, né? Aí eles ficaram, digamos assim, aprenderam. Agora estão indo de volta. Agora, né, para os escritórios, a grande maioria não está querendo voltar. Por quê? Ganhou o quê? Por exemplo, né? Eu fiz uma palestra interna para a Randit de Blumenau, né? E lá tinha profissionais, né, que levavam para chegar em casa, ida e volta, mais de 2 horas. Blumenau, não estou nem falando de São Paulo. Eles estavam em casa. Eles estavam trabalhando em casa. A própria empresa, né, 65% dos colaboradores vão continuar em home office, porque eles viram que é rapidez, né? Eles viram que melhor qualidade de vida. Mas muitos tiveram que se adequar ao tal do home office, não fazer live com a geladeira em casa, atrás, né, teve que criar um ambiente. Mas assim, mas você vai estar lá, você estava lá com os teus filhos, você pode acompanhar mais os seus filhos, né? Eu conheço muitas mulheres que falaram que tiveram que se organizar em casa para o quê? Para poder, né, continuar trabalhando, porque queriam e precisavam disso, mas ao mesmo tempo, na hora do almoço, na hora do intervalo, ou no final da noite, tinha o quê? Tinha os filhos, tinha, né, o marido, ou seja, a qualidade de vida tomou conta.
né? Quem hoje em dia não quer qualidade de vida? Né? Eu vejo diretamente no LinkedIn, né, pesquisas, né, sobre as opções, né, das pessoas que querem continuar com o home office. Os números chegam a 65% a 70%. Né? Eu conheço 2 amigos que diziam assim, Giovanna, o quê? Eles são empreendedores. O quê? Home office? Home office é coisa de vagabundo, né? É coisa de vagabundo ficar, né, em casa, né? Entrei em contato com eles, né, no começo desse ano, aí eu perguntei para eles assim, de forma distinta, e daí, como é que tá? Alex, eu não sei se eu volto. Por quê? Aumentou a produtividade, aumentou, né, a qualidade de vida, aumentou a satisfação, reduziu os custos. Eu falei, pois é, né? E você um dia falou, ele falou, mordi a língua, mordi a língua. Então, essa adequação é fundamental hoje em dia. É realmente fundamental hoje em dia essa adequação a esses novos modelos, né, que estão vindo. Lógico, e aí que nem você falou, né, lideranças diferentes também, porque é liderança à distância, né? Como é que você vai fazer isso? Como é que você vai fazer essa gestão aí? Tem que fazer, tem que ter, né? Então é muita coisa nova, né? Mas, puxa, que bom, né? E por que não, né?